Olá, meus amores, meu nome é Francis, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. No vídeo de hoje eu trago para vocês esse modelinho de barrado carreira única. Para ele eu utilizo a linha Anitex 295 com agulha correspondente de número 1,75 e trabalho com paninho de amostra. Já aproveito e te convido para se inscrever no canal, caso não seja inscrita. Deixa teu like aí para me apoiar, compartilha com alguém que possa gostar desse tipo de vídeo e comenta aí o que tu achou do modelinho de onde tu tá assistindo, tá? Agora bora para aula. Bom, gente, eu vou começar aqui com o caseado normal, tá? Eu venho aqui, laço, subo até a altura da bainha, aí laço a linha na agulha, passo aqui por dentro do meu fio, faço duas correntinhas e venho aqui até o canto e faço um ponto baixo para fixar essas correntinhas. Faço duas correntinhas de novo, venho aqui, ó, sobre o furinho do ponto baixo alongado inicial e faço um ponto baixo alongado. Aí aqui eu vou fazer mais quatro caseados, tá? Então faço duas correntinhas, deixo o distanciamento necessário e faço um ponto baixo alongado. Faço duas correntinhas, deixo o distanciamento necessário e faço mais um ponto baixo alongado. Faço isso até completar cinco, né? Eu tô com três aqui. Faço duas correntinhas. Aqui. Quatro. Faço duas correntinhas e mais um. Aí aqui eu vou subir com sete correntinhas, tá? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Eu viro meu paninho nesse sentido, então eu pulo dois caseados aqui, ó, e sobre esse segundo ponto baixo alongado eu faço um ponto baixo. Aí aqui eu vou caminhar com um ponto baixíssimo até chegar no final desse próximo caseado, tá? Então, eu vou fazer um ponto baixíssimo por pontinho pra ficar imperceptível quase esse ponto aqui, tá? Venho aqui na segunda correntinha, faço um ponto baixíssimo até chegar ali no ponto baixo alongado. Cheguei aqui, viro meu paninho de novo. Aí, eu vou subir aqui com duas correntinhas, laço a linha na agulha, venho dentro desse intervalo, e aqui nesse intervalo eu vou trabalhar com seis pontos altos, tá? Um, dois, três, quatro, cinco. Seis, aí eu vou fazer duas correntinhas aqui, laço a linha na agulha, venho aqui e faço mais seis pontos altos. Um, dois, três, quatro. Cinco e seis. Fiz esse leque aqui, então vou concluir com duas correntinhas, laço a linha na agulha, venho por trás do ponto baixo alongado aqui e faço um ponto alto. Aí venho aqui no meu tecido e faço um ponto baixo alongado para fixar esse pontinho aqui, tá? Ficou assim a primeira parte. Agora eu faço duas correntinhas, faço mais um caseado, né? Duas correntinhas pro caseado, venho aqui e faço um ponto baixo alongado. Viro meu paninho nesse sentido, aí faço duas correntinhas, laço a linha na agulha, venho sobre o ponto alto aqui, ó, esse ponto alto que a gente fez como base pro caseado e faço um ponto alto. Faço duas correntinhas. Laço a linha na agulha, pulo para esse primeiro ponto alto. Faço duas correntinhas. Laço a linha na agulha, conto aqui, ó, um, dois. No terceiro ponto alto aqui, faço um ponto alto. Vou deixar dois pontos de base de distância, né? Aí faço duas correntinhas. Laço a linha na agulha, pulo para esse intervalo, porque, ó, tô pulando dois pontos, né? Então, aqui no intervalo, eu começo a trabalhar com ponto alto. Vou fazer três pontos altos. Um,
dois e três. Aí eu vou fazer duas correntinhas aqui. Uma, duas, laço a linha na agulha, venho aqui e faço mais três pontos altos. Um, dois, três. Aí, nesse ladinho aqui, eu vou repetir o que eu fiz nesse lado aqui, tá? Então, eu vou fazer duas correntinhas, laço a linha na agulha, pulo dois pontos aqui, no terceiro faço um ponto alto. Faço duas correntinhas, laço a linha na agulha, pulo dois pontos, no terceiro aqui faço um ponto alto. Faço duas correntinhas, laço a linha na agulha, venho aqui sobre o ponto baixo alongado, ó, e faço um ponto alto. Aí faço duas correntinhas, venho aqui, ó, no próximo ponto baixo alongado do caseado aqui, e faço um ponto baixíssimo para unir essa parte, tá? Ficou assim daí. Agora eu vou caminhar com ponto baixíssimo até o final do próximo caseado aqui, fazer ponto baixíssimo aqui dentro. Até chegar no ponto baixo ali do cantinho, tá? Aí, viro o meu trabalho novamente. Aqui, subo com duas correntinhas, laço a linha na agulha, venho sobre esse ponto baixo alongado aqui e faço um ponto alto. Aí eu vou repetir esses próximos intervalos, tá? Então eu faço duas correntinhas, laço a linha na agulha, venho sobre o ponto alto e faço ponto alto. Faço duas correntinhas, laço a linha na agulha, venho sobre o ponto alto, próximo ponto alto, faço ponto alto, repito cada um dos intervalos que já foram feitos, duas correntinhas, laço a linha na agulha, pulo para o próximo ponto alto aqui. E repito meu ponto alto, faço duas correntinhas, laço a linha na agulha, venho aqui sobre o ponto alto e faço um ponto alto. Agora aqui vai aumentar o intervalo, tá? Então eu vou fazer duas correntinhas, laço a linha na agulha, pulo dois pontos e vou trabalhar aqui dentro do leque. E vou repetir praticamente o leque, só vai mudar que vai ter um picô agora, tá? Então eu vou fazer três pontos altos, dois e três. Aí eu vou subir com três correntinhas, retorno aqui, ó, nessas duas alcinhas do meu ponto alto e faço um ponto baixo. Aí laço a linha na agulha, venho dentro do leque e faço mais três pontos altos. Um, dois, três. Aí faço duas correntinhas, laço a linha na agulha, pulo aqui, ó, nesse terceiro ponto alto e faço um ponto alto. Faço duas correntinhas, laço a linha na agulha, pulo pro próximo ponto alto aqui. Agora eu repito os intervalos, né? Esse outro ladinho, assim. Faço duas correntinhas, laço a linha na agulha. Pulo para o próximo ponto alto aqui e faço um ponto alto. Faço duas correntinhas, laço a linha na agulha, pulo para o próximo ponto alto aqui e faço um ponto alto. Faço duas correntinhas de novo, laço a linha na agulha, venho por trás do ponto baixo alongado aqui e faço um ponto alto. Aí faço duas correntinhas e vou vir aqui, vou fazer mais um ponto alto que vai servir como base para o caseado, tá? Então eu venho aqui, deixo o distanciamento necessário, faço um ponto baixo alongado no tecido para fixar o nosso motivo e o nosso motivo, o primeiro motivo vai ficar assim daí. Vou fazer mais um aqui com vocês, tá? Então, ó, agora eu só faço mais dois caseados, porque notem que aqui a gente teve três, ó, um, dois, três, aí teve esses dois. Então, aqui a gente já teve um, dois, três, e vamos fazer esses dois, tá? Então, faço duas correntinhas, venho aqui no tecido e faço meu ponto baixo alongado.
Aí faço duas correntinhas de novo, venho aqui no tecido e faço um ponto baixo alongado. Aí eu vou subir com as sete correntinhas, tá? Aqui, uma, duas, três, quatro, cinco, seis e sete. Viro o meu trabalho aqui. Venho sobre esse ponto baixo alongado aqui, faço um ponto baixo. Aí aqui, gente, eu vou fazer duas correntinhas para chegar nesse primeiro intervalo aqui, nesse primeiro ponto alto, e vou fazer um ponto baixo. Aí as correntinhas dessa carreira vai equivaler a um ponto alto, e as correntinhas que eu acabei de fazer vão equivaler a um ponto alto. Eu viro meu tecido aqui. E vou fazer então só mais quatro pontos altos aqui dentro do meu intervalo, porque eu já tenho dois, tá? Então aqui vai ficar três, quatro, cinco, seis. Faço duas correntinhas, laço a linha na agulha, venho aqui e faço mais seis pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Fiz isso aqui, faço duas correntinhas, laço a linha na agulha, venho por trás do ponto baixo alongado e faço um ponto alto. Venho aqui, faço um ponto baixo alongado no tecido, aí faço duas correntinhas e vou fazer mais um ponto baixo alongado no tecido aqui, formando mais um caseado. Viro o meu trabalho. Aqui eu vou subir exatamente como eu fiz no motivo anterior, tá? Vou fazer duas correntinhas aqui. Laço a linha na agulha, venho aqui, ó, e sobre o ponto alto e faço um ponto alto. Aí faço duas correntinhas, laço a linha na agulha, venho sobre esse primeiro ponto alto e faço um ponto alto. Faço duas correntinhas, laço a linha na agulha, pulo dois pontos aqui, no terceiro ponto alto, faço um ponto alto. Faço duas correntinhas, laço a linha na agulha, venho aqui no centro desse leque e faço três pontos altos. Um, dois, três. Faço duas correntinhas, laço a linha na agulha, venho aqui e faço mais três pontos altos. Um, dois. Três. Aí faço duas correntinhas, laço a linha na agulha, venho aqui no terceiro ponto alto e faço um ponto alto. Faço duas correntinhas, venho aqui, ó, sobre esse ponto alto aqui e faço um ponto baixíssimo, tá? Para unir essas partes aqui. Aí aqui eu vou caminhar com o ponto baixíssimo até o próximo ponto alto. Aqui, um ponto baixíssimo aqui, aqui e sobre o ponto alto. Então, eu viro meu tecido nesse sentido. Agora, eu faço duas correntinhas, laço a linha na agulha, venho sobre esse primeiro ponto alto. Aqui, eu vou repetir esse intervalo, aí faço duas correntinhas, laço a linha na agulha, pulo para esse primeiro ponto alto. Faço um ponto alto, faço duas correntinhas, laço a linha na agulha, pulo pro centro aqui do meu leque, onde eu vou fazer três pontos altos, né? Um, dois e três. Faço aqui três correntinhas,
Retorno aqui no ponto alto, ó, passo por dentro dessas duas alcinhas e faço um ponto baixo. Laço a linha na agulha, venho aqui e faço mais três pontos altos. Um, dois, três, faço duas correntinhas, laço a linha na agulha, venho nesse terceiro ponto alto e faço um ponto alto. Faço duas correntinhas, laço a linha na agulha, pulo para esse próximo ponto alto e faço um ponto alto. Faço duas correntinhas, laço a linha na agulha. Aqui é só repetir os intervalos até o final, tá? Fazer como a gente fez o nosso primeiro motivo, daí. Duas correntinhas e ponto alto sobre ponto alto. Aqui. Duas correntinhas, venho aqui sobre o ponto baixo alongado, faço um ponto alto. E duas correntinhas, aí laço a linha na agulha, venho por trás do ponto baixo alongado e faço meu ponto alto, que vai servir como base pro caseado. Que infelizmente não vai dar mais um modelinho, mais um motivo. Mas, vocês seguem fazendo dessa mesma maneira, tá? Notem que o nosso modelo, eu comecei com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 caseados. Então, a gente vai fazer, a gente no tecido pode contar 8 inicialmente e depois sempre de 1, 2, 3, 4, 5. Aí, tu marca 8 no início, depois marca sempre de 5 em 5 até o final do paninho, que daí esse modelinho de barrada, ele vai dar super certinho, tá? Então, o modelinho de hoje era esse, espero que tu tenha gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreve no canal, comenta aqui embaixo o que tu achou e compartilha com alguém que possa gostar desse tipo de vídeo. Obrigada por assistir até aqui, beijo no coração de vocês e até o próximo. Tchau, tchau!